Gente, beleza? Ó, eu gravei essa harmonia meio rapidinho aqui, só pra deixar essa brincadeirinha pra vocês aí com essa deusa no velho, né? Os tempos não ficaram muito legais, mas é porque eu tava acostumando com a progressão. Espero que essa brincadeirinha sirva pra vocês aí de estudo de harmonia. E a mensagem desse vídeo, cara, é meio óbvio, né? É uma mensagem de agradecimento, né? Aí pra todo mundo pela companhia que vocês me fizeram aqui. 2018 estamos firme e forte. Tô bem contente com os resultados aqui do canal, tô bem contente nesses últimos vídeos especificamente que a gente abriu o leque, né, do nosso assunto para além da teoria musical. Eu pude conhecer algumas pessoas aqui que têm opiniões contrárias à minha, mas que estão aptas para o debate. Isso fez um bem danado para mim, cara. Isso me fez até quebrar um preconceito contra as pessoas que pensam diferente de mim. Então, na minha concepção, a gente está encerrando esse ano de 2017 com chave de ouro. Vocês abriram uma porta de emprego para mim, que são os vídeos exclusivos lá no canal joaobemol.com. E eu digo que é uma porta de emprego mesmo, porque a gente está com 1 mês e 10 dias, 1 mês e 12 dias de curso. Já passamos de 200 membros ativos lá na plataforma. E a remuneração que eu obtive lá nesse primeiro mês de curso já foi tipo mais de um terço da grana que eu recebo mesmo, meu salário mensal, sabe? Então agora para 2018 já pensei em algumas maneiras de remanejar meus horários de forma que eu consiga ter mais tempo para me dedicar lá para a plataforma de vídeos exclusivos no canal joaobemol.com. E isso é uma conquista fruto do trabalho aqui no YouTube, fruto do apoio que vocês me dão. E eu realmente estou convencido de que o futuro do ensino de música, talvez até o futuro da educação, passe por esse tipo de plataforma. Porque é aparentemente rentável para quem faz e é bem baratinho para quem paga. Inclusive, essa harmonia que eu toquei no comecinho do vídeo para vocês, eu vou estar explicando ela acorde por acorde lá. Deixei um módulo exclusivo para essa parte de análises harmônicas. Mas o que eu tenho para deixar aqui para vocês é um abraço, um agradecimento do fundo do meu coração e venho reafirmar meu compromisso aqui com vocês, estar sempre disponibilizando conteúdo, sempre querendo fomentar conhecimento, de estar sempre aberto para o debate, sempre uma aula sem enrolação. Sempre um uso de linguagem focado em fazer vocês entenderem o que eu estou querendo dizer, seja em teoria musical, seja em assuntos que extrapolam a teoria musical. Uma coisinha que eu fui notando ao longo dos vídeos, né? Esses dias eu estava assistindo uns vídeos antigos aqui do canal. Algo que mudou foi a quantidade de coisinhas que eu colocava na tela, né? Toda hora que eu ia falando ia aparecendo aqui um bichinho, alguma coisa, né? Uma imagem. Isso lá nos primeiros vídeos e de uns tempos para cá isso reduziu, mas isso é só por conta do tempo que a gente leva para fazer essas edições. O YouTube tem um algoritmo que privilegia os YouTubers que colocam conteúdo todos os dias. Então, se eu gasto muito tempo com esses detalhezinhos nos vídeos, o canal João Bemol acaba perdendo relevância no trend do YouTube. Então, que pena, mas enfim, continuo aí tentando fazer uso de muita sinceridade para falar aqui com vocês. Papo reto, sem enrolação, esse é meu compromisso com todo mundo. E novamente, muito obrigado, galera, vocês são foda. Muita gente inteligente aqui. Muitos inscritos aqui acabaram virando meus amigos pessoais. Outros viraram meus alunos particulares. Então só rendeu fruto positivo, cara. Teve só uns cornos dando dislike aí. Mas para isso eu tenho meu detector de cornos aí, que inclusive tá meio sumido. Tem uns caras falando assim: esse esquerdopata aí, vai pra Cuba, vai pra Cuba. Inclusive eu vou mesmo, tá? Eu tô com uma viagem pra Cuba pra estudar piano lá. Contando isso em primeira mão pra vocês. Mas isso é normal, né? A gente tá lidando com gente de todo tipo, opinião de todo tipo. Isso faz bem pra mim, inclusive. É sempre um exercício de tolerância, um exercício de empatia, que faz bem pra mim. E eu sugiro que todo mundo tente exercitar também. Então fica aí um abração pra todo mundo. Feliz 2018 pra todo mundo. Contem comigo em 2018. Vamos fazer esse negócio crescer cada vez mais. Muito obrigado por todo o apoio. Muito obrigado pelo emprego que vocês me deram. Muito obrigado para quem compartilha, para quem curte o vídeo, para quem espalha esse material nos grupos de WhatsApp. O YouTube ele passa para mim um número de compartilhamentos que os vídeos tiveram, e é em média 1.200, 1.300 compartilhamentos todos os meses. E são vocês mesmos que fazem isso. Então, poxa, gente. Obrigado demais, de coração. Tudo o que eu tenho conseguido aqui, eu devo única e exclusivamente a vocês, sem demagogia. Então é isso daí. Novamente, feliz 2018 para todo mundo. Nos veremos bastante em 2018. E um abração para todo mundo e falows!